Que sol é esse, velho? O sol parece estar cada dia mais perto da terra, mano. Tá muito lindo, mano. Sei que a gente precisa de chuva, mas tá lindo demais, velho. Eita porra. A merda dessa rua não vira mais aqui, velho. Perdi a linha aqui. Faz tanto tempo que eu não venho aqui na fazenda. Tá tudo virado, velho. Caralho. Que dia mais lindo, velho. Olha. Caralho, olha, tudo sem fundamento, velho. Tô fudido, mano. Não conheço mais nada da fazenda Rio Grande. Puta que pariu. Os caras mudam tudo, as ruas, vira tudo essa porra. Que sol louco, Olha esse sol, velho. Que sol é esse, malandro? Acho que aqui vai onde eu quero. Vamos ver. Mas quebra de novo.
chuveiro aqui, cara. Que louco é esse, velho? Que o colégio que eu estudava, Cunha Pereira, na época que eu estudava aqui, ó, a piazada da minha vila, eu morava no negócio 1, piazada do negócio 1, não podia pisar no negócio 2, cheio de patifaria de moleque. Vamos quebrar por aqui, porque por aqui eu me acho. Tô totalmente longe de onde eu tinha que estar. Totalmente. Cara, como aqui mudou, velho. Bota, encher o saco, tá bom. Demais, velho. Senhorzinho é vivo ainda, velho. Você é louco. Esse tiozinho ali salvou uma cachorrinha minha. Há muito tempo atrás. Senão a cadelinha era sogra, velho. Ela pegou uma doença que o cachorro perde as forças, só vomita, começa a feder a podre. Cachorrinho novo pega, né? A cadelinha estava morta, velho. Tava feia na foto. E o tiozinho ali, cara, ele receitou um remedinho que até hoje a gente usa. É um remedinho simples. Ai, vamos desligar um pouco esse barulho. Olha que sol lindo aqui, cara. É um remedinho simples. É alho amacetado com hortelã e fervido com leite, cara. Ferve bem o leite em cima do alho e do hortelã. E fica show, cara. O cachorro, deixa esfriar, né, cara? Dá pro cachorro. Provavelmente o cachorro, quando tá nessas doenças, ele nem queira tomar nada, né, cara? Ele não tem força, tem que dar na goela mesmo. Mas, cara, levantou a defuntinha, cara. A cadelinha viveu mais 14 anos depois disso. É. Vem pra cá, pra essa cidade, eu lembro da minha família, cara. Meus tios, tio Tonho, tia Lourdes, tio Dirceu, meu primo William, meu primo Alex, minha prima Bruna, prima Silvana. A gente não convive muito, né, cara? Conforme vai vivendo a vida, a gente acaba se atarefando e tal, nunca sobra tempo de nada. E acaba que com isso a gente acaba se afastando, mas eu tenho um carinho imenso por eles. Torço muito por eles. Meu tio Dirceu, faz tempo que eu não vejo. Mas o meu primo William tá na Espanha. Minha prima Bruna teve nenenzinho há pouco tempo. Essa pandemia aí eu não quis nem visitar ninguém, né, cara? Deus o livre levar uma doença pra alguém. Essa pandemia aí só serve pra afastar as pessoas. Mas fazer o quê? Vamos que vamos. Cara, os caras ainda votam em Chico Santos, velho. Pouco que eu entendo do cara, eu sei que é mó ladrão, velho. Será que tem vaga pra moto aqui nessa porra, velho? Eu acho que não.
Eu acho que ali na esquina não vai ter. Deixa eu meter essa moto aqui em cima, velho.